Se você tem asma, sabe que para provocar uma crise, basta um elemento externo, como poeira, mofo, fumaça de cigarro, pólen de flores e pelos de animais. Até mudanças de temperatura. Em caso de alguma crise respiratória, precisará tomar alguns medicamentos, principalmente anti-inflamatórios, que atuam em uma via inflamatória. O excesso de esforço físico só piora o quadro de falta de respiração. Se este conteúdo é importante para você, compartilhe com seus amigos, não deixe esse canal morrer. Inscreva-se no canal clicando no sininho das notificações, marcando a opção Todos. Estarei deixando várias informações importantes no decorrer desse vídeo. Então vamos ao vídeo, deixe seu comentário no final, falando o que você achou deste conteúdo. De acordo com a OMS, Organização Mundial da Saúde, 235 milhões de pessoas sofrem de asma no mundo atualmente. No Brasil, o Ministério da Saúde estima que haja cerca de 6,4 milhões de pessoas com asma. Para melhorar a qualidade de vida, mantenha um ambiente bem higienizado, sem brinquedos de pelúcia, cortinas e tapetes aveludados que são geradores de poeiras. Mantenha um lugar sem fungos e sem poeiras e principalmente longe de animais que soltam pelos. No topo da lista, aparecem os gatos que prejudicam ainda mais a respiração de qualquer pessoa que tenha bronquites, tuberculose, asma e males do pulmão, que são bem incômodos. Tosse, respiração ofegante, dificuldade para respirar. Vamos falar sobre alguns alimentos que ajudam a aliviar sintomas respiratórios. Peixes são ricos em ômega 3, são os mais poderosos anti-inflamatórios dos alimentos. O ômega 3 também é antioxidante, e assim, preserva as células contra a ação dos radicais livres, que enfraquecem o sistema imunológico. Os ovos são as melhores fontes de vitamina D, via alimentação, e fortalecem o sistema imunológico, tornando sintomas e falta de ar mais leves. Para aumentar a absorção da vitamina D pelo organismo, é importante se expor ao sol por pelo menos 10 minutos diariamente. Contudo, esse vídeo tem um caráter informativo e não substitui uma consulta em um consultório médico. Consulte sempre o seu médico, sempre que necessário. Folhas verdes escuras, espinafre, rúcula e agrião são riquíssimos em magnésio, o mineral com maior potencial vaso e broncodilatador da natureza. Quando consumidas diariamente, podem ajudar a melhorar a respiração. A banana, a sua concentração de potássio, diminui os sintomas de falta de ar causado pela asma. A maçã contém vários fitoquímicos antioxidantes, entre eles quercetina e ácido clorogênico, que assim como o ômega 3 dos peixes, melhoram a função respiratória. Gengibre é rico nos bioativos anti-inflamatórios polifenol e flavonoide. O gengibre é uma raiz que pode ser utilizada em diversos preparos. Composto por nutrientes bioativos, vitaminas B9 e B6, e minerais, cobre, magnésio e potássio. Possui ações funcionais e termogênicas que promovem a saúde e o bem-estar do nosso corpo. Agora eu vou lhe contar um grande segredo. O que é individualidade bioquímica? Individualidade bioquímica é quando você come um alimento e passa mal, e outra pessoa come o mesmo alimento e passa bem. Isso é chamado de individualidade bioquímica. Esse alimento faz bem para o grupo A, mas ele pode fazer mal para o grupo B. Acredito que isso ficou muito bem entendido e bem explicado. O nosso vídeo de hoje é esse. Se você gostou deste conteúdo, deixe seu like. Compartilhe com quem você ama, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para ficar por dentro das novidades de nosso canal. E o mais, eu agradeço a todos vocês pelo carinho e audiência e, acima de tudo, pelo respeito. E nos vemos nos próximos vídeos.